Nós temos uma função aqui f de x, que é dada por essa série infinita aqui. E o que nós queremos descobrir é qual é a derivada terceira aqui da nossa função avaliada em x igual a zero. Mais uma vez, dê um pause aí nesse vídeo e veja se você consegue trabalhar nisso sozinho e depois volte aqui para resolver isso comigo. Bom, nós temos duas maneiras aqui para abordar esse problema. A primeira delas é a gente tentar tirar essas derivadas que a gente vai precisar a partir dessa notação aqui mesmo, de somatório. Então vamos pegar esse termo aqui, derivar lo três vezes a partir dessa própria expressão aqui, dessa notação de somatório. A outra forma, que é outra maneira que a gente pode usar, é a gente primeiro vamos abrir e fazer a expansão disso aqui. Então, vamos escrever essa soma aqui na sua forma expandida. Depois a gente deriva isso três vezes e aí a gente aplica e avalia esse resultado em x igual a zero. Vou começar aqui pelo esse segundo modo. Então vamos começar fazendo aqui. O que é f de x aqui? Vamos expandir essa soma. Bom, vamos começar com n igual a zero, vai ficar menos 1 elevado a zero, vai dar positivo. Aí x elevado aqui vai dar zero mais 3, então vai ficar x elevado a terceira. Sobre, aqui vai ficar zero mais 1, um, então vai ficar sobre 1 um fatorial. Tá? Quando eu fizer aqui o próximo termo, vai ficar n igual a 1. Um. Agora vai ser menos 1 elevado a 1, um, então vai dar negativo aqui, tá? porque é ímpar. Então vai ficar x elevado a 2 mais 3, vai ficar x elevado a 5. E aqui vai ficar 2 mais 1 um dá 3, 3 fatorial e aí o próximo termo, seguindo aqui, já vai ter essa, já dá até a gente perceber o padrão, vai ser x elevado à sétima sobre 5 fatorial. Isso aqui eu posso ficar escrevendo assim por diante, tá? Então essa aqui é a nossa f de x, na sua forma expandida. O que nós vamos fazer é achar a derivada primeira dessa função. Então vamos achar f linha de, de x. Então vamos derivar aqui. A gente já sabe como derivar isso aqui. A gente vai fazer a regra do tombo aqui para o expoente, vai cair aqui, vai ficar 3 vezes x ao quadrado. Né? Aqui não vou nem colocar esse 1 fatorial, porque a gente já sabe que é 1, não preciso mais carregar ele para frente. Menos, aqui vai cair o 5, então vai ficar 5x elevado a 4, porque diminuiu 1, sobre 3 fatorial. Aqui vai ficar mais é, 7 vezes x elevado a 6, diminui 1, sobre 5 fatorial. Né? Menos, mais, a gente pode continuar aqui. Então, eu poderia substituir aqui 3 fatorial por 6 ou 5 fatorial por 120, mas não vai fazer muita diferença. Né? Então vamos continuar aqui. Agora vamos tomar a derivada segunda da nossa função. Tá? Então vamos derivar essa f' linha aqui para a gente encontrar a f duas linhas aqui. então Para encontrar a f duas linhas derivando aqui, vamos fazer a mesma regra que a gente já está usando. Vamos tombar aqui, vai ficar 2 vezes 3, vai dar 6x. Menos, agora aqui vai tombar, vai ficar 4 vezes 5, vai dar 20, x3, né? diminuiu 1 sobre 3 fatorial aqui. E aqui vai ficar mais é, 6 vezes 7, 42, vezes x elevado à quinta, que diminui 1 sobre 5 fatorial. E aí, continuando, a gente pode ir fazendo isso aqui daqui para frente, desse, continua a mesma ideia. Então, vamos chegar finalmente no que a gente queria, que é a f3'. Né? Derivada terceira aqui da nossa função. O que vai ser essa derivada terceira? Então, continuando aqui, quando a gente derivar aqui, vai tombar, então isso aqui vai ficar 6. Né? E aí diminuiu aqui, foi para 0. x elevado a 0 é 1, preciso escrever. Menos 3, vai tombar, vai ficar 60x sobre 3 fatorial. Mais aqui, 42 vezes 5, isso vai dar 210. 210x elevado, diminui 1 aqui, 4. Aqui a gente esqueceu, né? x, né? esqueci que aqui era 3, diminui 1 fica 2. Então, aqui, 210 vezes x elevado à quarta, sobre 5 fatorial, tá? Menos, mais e assim por diante. Bom, agora a gente já tem condições de fazer o que a gente queria, que é avaliar quanto é que vai dar a derivada terceira dessa função aqui quando x é igual a zero. Então, vamos trocar aqui o x por zero, isso vai ficar assim, f, 3 linhas de zero, isso vai dar. Bom, repara que aqui todas essas expressões, ó, daqui para frente, daqui para frente aqui aparece x, aqui aparece x e todas as expressões daqui para frente vão ter x, mas tudo isso aqui agora quando a gente vai colocar o x valendo zero, isso aqui vai para zero, isso aqui vai para zero, então todos os termos aqui vão zerar e vai sobrar só esse primeiro carinha aqui. Então posso dizer que a, a minha derivada terceira da função avaliada em x igual a zero, ela vai dar 6, tá? Então tá aí o nosso resultado. Agora o outro modo que a gente tem de fazer isso aqui, né, a gente vai pegar aqui essa notação aqui com somatório mesmo, e a gente vai derivar aqui a partir dessa notação de somatório. Então vamos lá, vamos fazer f linha de x, uh, vamos colocar aqui nessa linha para ficar no mesmo rumo. Então f linha de x vai ser igual ao somatório aqui, somatório para n igual a zero aqui até infinito. Então, aqui a gente vai fazer a derivada em relação a x. Então, menos 1 elevado a n sobre 2n mais 1 fatorial, isso aqui é uma constante. Então, vai ficar menos 1 elevado a n sobre 2n mais 1 fatorial. Como é uma constante, vai ficar aqui. Agora, a gente vai derivar em relação a x, a x elevado a 2n mais 3. E aqui você já sabe que a gente tem um expoente. O que vai acontecer? O expoente vai tombar e a gente vai diminuir 1 aqui. Então, vai ficar 2n mais 3, que caiu, né? A gente vai multiplicar isso por 2n mais 3 e vai multiplicar isso aqui por x elevado a 2n mais 2, que aí diminui 1 aqui no nosso expoente. Tá? Então, essa aí é a derivada primeira da nossa função. Para achar a derivada segunda, nós vamos derivar aqui a f' de x. Então, vamos derivar aqui, vai ficar o seguinte: ó, derivando aqui em relação a x, nós vamos ter somatório para n igual a zero até infinito. Né? Então, de novo, isso aqui passa a ser uma constante, não depende de x, então vai ficar menos 1 elevado a n. Vezes 2n mais 3. E a gente vai ter aqui dividido por 2n mais 1 fatorial. E aí, a gente vai fazer de novo a regra do tombo. Vai cair aqui o 2n mais 2. Então, a gente vai multiplicar isso por 2n mais 2. E vai multiplicar aqui por x elevado. Vamos tirar 1 aqui. Vai ficar 2n mais 1. Tá? Então, essa aqui é a nossa derivada segunda. Bom, para fazer a nossa derivada terceira, vamos lá. Derivada terceira. Então, a gente vai derivar aqui. Em relação à derivada de. Vamos fazer a derivada aqui de f duas linhas. Então, isso aqui vai ficar somatório aqui para n igual a zero de, até infinito. Isso aqui tudo é uma constante, então vai ficar menos 1 elevado a n, vezes 2n mais 3, vezes 2n mais 2, dividido por 2n mais 1, 2n mais 1, fatorial. Isso tudo vezes. Aí agora vai cair o. Vamos fazer o tombo aqui, vai cair o 2n mais 1 vezes x elevado a 2n, porque aqui tirou 1. Né? 2n mais 1 tirou 1, ficou x elevado a 2 elevado a n. Tá? Então, essa aqui é a derivada terceira da nossa função. Então, agora a gente pode ir lá e tentar avaliar a derivada terceira em x igual a zero. Avaliando aqui a derivada terceira em x igual a zero, ó, vai ficar f3' de zero. Isso aqui, vamos trocar aqui, vai ficar somatório, para n igual a zero até infinito, de menos 1 elevado a n, 1 elevado a n, vezes, aqui vai ficar 2n mais 3, vezes 2n mais 2, vezes 2n mais 1, isso tudo aqui dividido por 2n mais 1 fatorial, 2n mais 1 fatorial. E ainda tem x, é, agora x a gente está trocando por zero, então isso aqui vai ficar 0 elevado a n E aí, você pode olhar e falar assim: ah, bom, se a gente está colocando zero aqui, ó, zero elevado a qualquer número que eu colocar aqui, vai dar zero, né? Então, isso aqui vai dar zero. Bom, Realmente, esse raciocínio vale para quando a gente pegar o n valendo 1 para, para cima, né? de 1 até infinito. Isso que, isso que eu acabei de falar realmente vai acontecer mesmo. Se a gente colocar aqui zero elevado a qualquer um desses números que eu falei, de 1 até infinito, isso aqui vai ficar a zero, isso aqui vai sumir. Mas quando a gente colocar n igual a zero, aí a gente vai ter que zero elevado a zero. Embora isso não seja um consenso geral, né? a gente ainda tem é, uma vertente que diz que 0 elevado a 0 é 1 e uma outra vertente que 0 elevado a 0 dá uma indeterminação. Se a gente admitir, então, que 0 elevado a 0 dá 1, a gente pode ver e tentar encontrar o que vai sobrar aqui só para esse termo, né? porque todos os outros a gente já viu que vai dar zero. Então, se a gente fizer aqui, ó, F3' aplicada em 0, avaliada em 0, vai ficar, então, pegando n igual a 0, de n igual a 1 até infinito não adianta, vai dar zero, a gente não precisa fazer. Então, vai ficar para n igual a 0, isso aqui vai ficar menos 1. Menos 1 elevado a 0, vezes, aqui vai ficar 0, então vai dar 3. Aqui também dá 0, vai dar 2. Aqui vai dar 0, então vai dar 1. Então, 3 vezes 2 vezes 1, dividido por 2 vezes 0 dá 0, mais 1 dá 1 fatorial, dividido por 1 fatorial, vezes aqui 0 elevado a 2 vezes 0, que dá 0. Então, 0 elevado a 0. Se a gente considerar então, que isso aqui, ó, vamos considerar, então, que isso aqui é igual a 1. Tá? Então, isso aqui vai ficar menos 1 elevado a zero, número par aqui no expoente, isso aqui vai dar positivo, 3 vezes 2 vezes 1 é 6, 6 dividido por 1 fatorial, que é 1, 6 dividido por 1 dá 6, e 6 vezes 1 é 6. Então, a gente chega no mesmo resultado aqui que a gente tinha feito da primeira maneira. Então, independente do modo que a gente resolva fazer isso, a gente vai chegar em resultados iguais. Né? Essa primeira maneira que a gente resolveu aqui, eu diria que ela é um pouco mais intuitiva, né? você já provavelmente viu algo desse tipo aqui. Mas é interessante observar que, se a gente fizer aqui desse segundo modo, se a gente tomar as derivadas aqui a partir de uma expressão mais geral, né? usando a notação aqui de somatório, a gente vai criando aqui exatamente a mesma coisa né? dos dois lados. Então, se eu expandir esse, essa derivada primeira aqui nessa forma, eu vou ter exatamente isso aqui que a gente fez do lado de cá. E aí sim por diante, ó, com todas as derivadas. Derivadas aqui. E em matemática é comum que a gente tenha, às vezes, que lidar com expressões mais gerais, né? Então, essa técnica aqui ela pode nos ajudar bastante.